Bíblia ao som de chuva. Gênesis. Capítulo 11. A Torre de Babel. Em toda a terra havia apenas uma língua e uma só maneira de falar. Os seres humanos partiram do Oriente, encontraram uma planície na terra de Sinar e habitaram ali. E disseram uns aos outros: Venham, vamos fazer tijolos e queimá-los bem. Os tijolos lhes serviram de pedra e o betume de argamassa. Disseram: Venham, vamos construir uma cidade e uma torre, cujo topo chegue até os céus, e tornemos célebre os nossos nomes, para que não sejamos espalhados por toda a terra. Então o Senhor desceu para ver a cidade e a torre, que os filhos dos homens estavam construindo. O Senhor disse: Eis que o povo é um, e todos têm a mesma língua. Isto é apenas o começo, agora não haverá restrição para tudo o que planejam fazer. Venham, vamos descer e confundir a língua que eles falam, para que um não entenda o que o outro está dizendo. Assim o Senhor os dispersou dali pela superfície da terra, e pararam de edificar a cidade. Por isso a cidade foi chamada de Babel, porque ali o Senhor confundiu a língua de toda a terra, e dali o Senhor os dispersou por toda a superfície dela. São essas as gerações de Sem. Ele tinha 100 anos de idade quando gerou Arfade, 2 anos depois do dilúvio. E depois que gerou Arfade, Sem viveu 500 anos e gerou filhos e filhas. Arfade viveu 35 anos e gerou Salá. E depois que gerou Salá, Arfade viveu 403 anos e gerou filhos e filhas. Salá viveu 30 anos e gerou Eber. E depois que gerou Eber, Salá viveu 403 anos e gerou filhos e filhas. Eber viveu 34 anos e gerou Peleg. E depois que gerou Peleg, Eber viveu 430 anos e gerou filhos e filhas. Peleg viveu 30 anos e gerou Reu. E depois que gerou Reu, Peleg viveu 209 anos e gerou filhos e filhas. Reu viveu 32 anos e gerou Serug. E depois que gerou Serug, Reu viveu 207 anos e gerou filhos e filhas. Serug viveu 30 anos e gerou Naor. E depois que gerou Naor, Serug viveu 200 anos e gerou filhos e filhas. Naor viveu 29 anos e gerou Tera. E depois que gerou Tera, Naor viveu 112 anos e gerou filhos e filhas. Tera viveu 70 anos e gerou Abrão, Naor e Harã. São essas as gerações de Tera. Tera gerou Abrão, Naor e Harã gerou Ló. Harã morreu na terra de seu nascimento, em Ur dos Caldeus, estando Terra seu pai ainda vivo. Abrão e Naor tomaram para si mulheres. A mulher de Abraão se chamava Sarai, e a mulher de Naor era Milca, filho de Harã, que foi pai de Milca e de Iscar. Sarai era estéril, não tinha filhos. Tera tomou Abraão, seu filho, e Ló, filho de Herã, filho de seu filho, e Sarai, sua nora, mulher de seu filho Abraão. E saiu com eles de Ur dos Caldeus, para a terra de Canaã. Foram até Harã, onde ficaram. E havendo Tera vivido 205 anos ao todo, morreu em Harã.